O Grande Mistério. Jeshua, canalizado por Pamela Cribe em janeiro de 2017. Há um grande mistério no universo, e esse mistério é que no universo existe algo em vez de nada. No universo existe vida, luz, consciência. A vida dança e se movimenta. Como surgiu tudo isto? É importante que primeiro você se maravilhe com o mistério da vida, luz e consciência. Esses elementos não podem viver de forma isolada. Onde existe vida, há luz e consciência também. A luz faz com que a vida se torne manifesta. Existe uma força motriz que faz com que a consciência se eleve até um ponto em que consiga refletir a si própria, tornando-se autoconsciente. Quando a consciência chega a esse ponto, a vida é capaz de tornar-se consciente e dar forma a si mesma. A vida pode, então, escolher e progredir, e ocorre algo como a formação de um eu, ou self. Este é o nascimento da alma. Mas darei um passo para trás a fim de descrever os princípios da vida, luz e consciência. De onde elas vêm? Qual é a origem da vida? No interior do cosmos existe um vácuo, um vazio que respira, uma plenitude no silêncio. Esta é a origem da vida, e você pode se conectar com ela ao respirar silenciosamente. Ao respirar em silêncio e tranquilidade, levando sua atenção à inspiração e expiração, você se conecta com a fonte primordial do ser. Este princípio silencioso, a base de toda a vida, continua presente em você. Ele vive e respira no seu interior, independentemente do que você esteja ou não fazendo. A origem, o princípio, o vazio que está lá, do qual tudo surgiu, ainda existe em você. Compreender isto o liberta, assim como libera os limites do ser que você é, revelando a natureza relativa, dual, da sua individualidade. Nesse vazio inicial, nesse espaço, ainda não existe individualidade. Não existe uma alma única. Há um puro estado de ser ou de existir. Sinta o mistério desse estado de ser. Ele envolve tudo. Sem esta base do ser, você não existe. Ele o permeia e nutre. O que é isso? Nesse silêncio vive o sopro de Deus. Deus é indeterminado, indefinido e ilimitado. Ele não tem forma. É aquilo que não é individualizado. Deus está ciente de tudo, mas nesse campo de percepção ilimitada que é Deus, existem bolsões ou cavidades nas quais predomina a falta de consciência. Esta falta de consciência possibilita o crescimento e desenvolvimento da vida. Deus, o Ser, criou lugares onde a vida é inconsciente, a partir dos quais um desejo de consciência pode se desenvolver e crescer em direção à luz. Vocês estão localizados num desses vazios, no campo de consciência que é Deus. Deus teve que criar uma consciência menor para que a individualidade pudesse surgir. A fim de criar a vida individual, Deus teve que fazer uma coisa paradoxal, porque em essência, Deus é tudo. Tudo que existe está em Deus, tudo que é possível quanto que não é. Então Deus teve que criar locais de menor conscientização para possibilitar o nascimento da alma. A alma é uma consciência definida
ilimitada, que encontra seu caminho através do tempo e do espaço, buscando sempre esta união com Deus, da qual ela foi gerada. O nascimento da alma foi um salto na escuridão do esquecimento. Ao criar a consciência no nível do indivíduo, algo novo, algo grandioso é gerado em Deus. Uma consciência viva que cresce, que é dinâmica e evolutiva. E a vida é mudança, está num estado constante de vir a ser. Quando a consciência inclui tudo, inclusive todas as possibilidades, é impossível o crescimento dinâmico da inconsciência para a consciência. É somente através desse processo dinâmico que a luz pode ser criada na espiral de crescimento da alma, do seu nascimento à sua juventude e maturidade. E é este crescimento no campo do tempo e espaço que se soma à consciência de Deus. A alma vive em um relacionamento amoroso com Deus. Deus é a fonte da alma, sua base ou matriz, e a meta pela qual a alma se empenha. E Deus cria a alma para que ele possa encontrar satisfação no anseio da alma de vir a ser e na profundidade dos sentimentos que disto resultam. O mistério é que desta forma, o próprio Deus se torna visível, tangível e experiencial através da consciência individual que a alma traz dentro de si. Esse é o propósito do nascimento da alma. A alma é levada a perder seu caminho nos vazios da consciência, pelo menos em parte. Isto é necessário na jornada da alma, porque é importante que ela atinja sua meta e, em total liberdade, retorne à consciência divina, à onisciência, ao conhecimento pleno. É por isto que o mal, aquilo que é considerado ruim, deve fazer parte da sua jornada. Quando a alma tenta chegar ao princípio, à essência do que ela é, a Deus nela mesma, é exatamente naquele vazio, a natureza ilimitada e todo abrangente do ser divino, que ela vivencia sua libertação. É então que ela retorna ao lar. Luz e escuridão são elementos que pertencem à jornada da alma. O jogo de luz e sombra é criado porque Deus retira sua consciência ou a esconde em certas partes do cosmos e lá oferece liberdade de ação à alma. A criação da alma é, na verdade, uma contração, uma diminuição da consciência. Mas este processo tem um propósito, porque é justamente nesta contração que existe um movimento, um processo de realização importante e valioso. E é este processo que cria a luz. A luz surge onde a consciência individualizada se abre para a fonte divina. À medida que a luz vai se tornando mais forte, que a consciência vai aumentando e a conexão com o Um vai sendo mais percebida, a contração vai gradualmente se abrindo à plena consciência. Esta interação entre contração e omnisciência é a essência da criação. Nesta dança entre dois polos, Deus atinge sua maior expressão. Yeshua.